historiador, o menino é uma figura. Olha aí, fez aqui a autobiografia dele, o personagem que está aí nessas fotos. É, o personagem real da vida do Zezinho. Zezinho nascido em Itapipoca no dia 12/4/83, no Hospital São Camilo. Com 3 meses de idade, foi morar em Pimenta Bueno, Rondônia, Rondônia, onde não teve boas lembranças, né? Infelizmente, aí por um acidente, por um acontecimento aí da vida, perdeu seu pai, mas toda a família, com a graça de Deus, se recuperou bem. Em 1990, aí com toda a família reunida em Juína, Mato Grosso, isso, né? Já em 94, Zezinho, esse cara lindo aqui nessa foto, volta a morar em Itapipoca, onde ficou apenas um ano. No 95, ano de 95, mais uma vez, de volta no estado de Rondônia, foi morar na capital, Porto Velho. No ano de 96, cursando a quarta série no Colégio Murilo Braga, o coração de Zezinho, com 13 anos de idade, pulou aí muito por uma colega de classe chamada Luana Paula Prata, com 12 anos. Resumindo a história, Zezinho está apaixonado, gente! Meu amigo Zezinho, historiador, está apaixonado. E agora a campanha, a campanha vem aí, declaração de amor para Luana. Zezinho aí está preparando, uma declaração de amor para Luana, né? Que mora lá em... Mora lá em Rondônia, né? Mora lá em Rondônia. E vamos ver, vamos preparar essa declaração em breve, Zezinho se declarando aí com o grande amor da vida dele. Ele chegou, né? Ele chegou.